sofrimento. Ele tenta, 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 mas não consegue trabalhar. Eu sei que tu em São Mamãe. Alô papai, aqui vou bem. Dê lembranças pra meu bem e pra quem perguntar por mim. Vou enviando uma caixinha com um presente. Vai pelo seu Zé Vicente. Mua. Francisco, dando beijo no seu pai. Para um dia eu vou. Eu acho que o que é mais gostoso na gravação de um DVD, aliás, na realização de um sonho, como esse sonho que está sendo realizado hoje pelo Francis Lopes, é a presença dos amigos, na verdade, dos conterrâneos e daqueles que fazem parte da história de um determinado tipo musical como forró. Charles da Rocinha está aqui, está prestigiando também. O que você acha? Quer dizer, você veio de amigo também, obviamente, mas para a música, para o forró, isso é importante, não é? Muito. Pra gente é uma vitória, né? Ter numa casa dessa aqui um forró bem feito, bem elaborado, bem executado, que é o forró do Francis Lopes, que é uma pessoa super querida, super amada. Mas eu tô aqui, na realidade, como vitorioso, assim, junto com ele, sabe? É uma vitória pra ele, pra todos nós da massa forrozeira. E nessa casa maravilhosa. Agora, só que ele é muito meu amigo. Eu sou apaixonado por ele, pelo cachorro dele, pela família dele. Que delícia. Então, ele, hoje, no meio do forró, Francis Lopes é uma pessoa hiper amada. Ah, e a gente tá vendo o resultado, né? Porque o número de gente que já apareceu por aqui é impressionante. Mal abriu a casa aqui, já tá uma loucura. Pois é, eu tenho o privilégio de dizer pra todo o Brasil que eu sou amigo do Francis Lopes. Oh, delícia, obrigada. De nada, obrigado. Sucesso pra você também, né? Obrigado. É uma realização de um grande sonho dele, né? Um grande sonho, né? Porque um artista chegar a esse nível... É porque ele lutou muito, né? Dentro do segmento forró, que você sabe que é difícil, né? Mas ele conseguiu. Coisa boa. Ele é maravilhoso, merece. Então eu deixo aqui o meu abraço, o meu carinho. Muito sucesso pra ti, querido. Te amo de coração e conte comigo sempre. Francis, você é uma pessoa maravilhosa que eu aprendi a gostar muito. Tenha certeza que nós estamos aqui para torcer por você. Tudo de bom, que esse seja o melhor DVD da sua carreira e eu sei que você está realizando seu sonho aqui no Olímpia. O Francis Lopes é um cara batalhador, eu conheço ele há muitos anos já. A gente conhece a história dele, de muitas relações, de quantas dificuldades já passou. Então acho que esse sucesso, mais essa realização, ele sempre falou que isso era um sonho para ele, a gravação do DVD, o show aqui no Olímpia. Então acho que é bem merecido, né? A gente curte muito o forró dele, daqui a pouco a gente vai suar, porque o forró, você sabe, né? Começa... Ó, Corpito, querido, ó, Corpito, de quem faz forró, eu ainda vou chegar lá. O que que é, o que que significa pro forró gravar um DVD aqui no Olímpia? É uma coisa muito especial, né? Acho que não é pra hoje pro forró chegar nesse ponto, é uma coisa muito especial, né? Eu já vim aqui várias vezes, assisti vários shows de forró e hoje gravando um DVD, hoje é muito importante pro forró. E além da casa ser uma casa de renome internacional... Pra gente que é forrozeiro, que é um ritmo, um estilo que sempre foi menosprezado, e a gente vê um dos nossos aqui representando a nossa classe forrozeira, é muito importante, é muito bom, muito bonito, e o movimento só tem a crescer com isso. Isso quer dizer, eu acho que todo mundo se sente fortalecido com isso. Com certeza. Eu falei pro França, inclusive, que pra gente era um orgulho, porque ver ele hoje aqui é como se a gente pudesse ter um pedacinho da gente lá também. Oh, coisa boa. Tô vendo que você até se emocionou, né? Tô, claro, é um amigo particular. E é um batalhador pela música nordestina, pela cultura nordestina. A gente que é de lá, a gente sabe o quanto é difícil. E ele chegar aqui é como se a gente estivesse chegando também. É isso aí, vamos curtir muito. Muito. Né? Um beijo pra vocês, um abraço. E a gente se vê lá dentro. Tchau. Eu fico muito feliz em poder falar novamente e estar presente numa festa como essa do Francis Lopes, porque eu sei que é um cidadão que merece tudo isso e mais alguma coisa, né? Eu que o conheço assim de perto... Sei do caráter e da dignidade, sabe? Ontem, anteontem, eu briguei com ele novamente, porque ele é um cara que se preocupa muito com as pessoas. Eu digo, porra, Francis,
Pensa um pouco em ti. Pensa em ti, rapaz. É. Pensa em ti. Ele é muito mais preocupado com os outros do que com ele mesmo. Uhum. E de vez em quando você tem que dar uma sacudida nele, que é para ele entender que disso tudo aqui, desse investimento todo, desse evento todo, a pessoa mais importante, o ponto fundamental, tudo gira em torno dele. É. A mola mestre chama-se Francis Lopes. É mestre ou mestra? Mestra. É? Então é mola mestra. É uma pessoa que batalhou muito, há muito tempo, né? Está conseguindo espaço. Sabe que o Olímpia é uma das melhores casas do Brasil. E qualquer artista, principalmente o forrozeiro que vem lá do Piauí, do Nordeste, e chegar, cantar aqui, gravar o DVD, eu acho que é um orgulho e um prazer para ele e principalmente para nós piauienses, que com certeza estamos todos contentes, né? Coisa boa. Tem um recadinho para ele? É um grande abraço, que ele seja muito feliz e cresça cada vez mais, que a gente está torcendo muito por ele. Isso aí é um sonho dele, é um sonho de qualquer artista, é cantar no Olímpia, né, e gravar o primeiro DVD. É uma coisa realmente emocionante, né? Você acha que isso vai impulsionar a carreira dele ainda mais? Para você, vai facilitar o trabalho, de repente? Com certeza, com certeza. Isso aí é um passo muito grande para a carreira do Francis Lopes. Cantor que já tem um público legal, tem um nome. E o Olímpia realmente é uma casa maravilhosa, fantástica. Qualquer cantor, isso é um passo fundamental na carreira do cantor, viu? Para vocês deve ser realmente uma realização muito grande, né? Vocês estarem aqui presentes hoje também na gravação do DVD. Com certeza, prestigiando o Francis e acreditamos que o sucesso ainda nem começou, né? Ainda nem começou. E gente, ele merece. Ele é uma pessoa que realmente merece todo o sucesso que está por vir ainda. Fora o sucesso que ele já está tendo, ele merece muito mais. Ó quem chegou aqui, ó. Kátia Lopes, irmã de Francis. Que faz tudo por ele. Agora você acabou de me dizer uma coisa muito linda. Ah, você agradece a Deus o que mesmo? A Deus por ter mandado ele na nossa família. Ah, que linda. Olha, tenho certeza que vai ser um sucesso absoluto. E o teu trabalho vai ser recompensado, sem sombra de dúvida. Apesar de você estar cansadinha, mas você vai ver depois tudo isso eternizado no DVD. Quer coisa melhor, mulher? Não, tudo. Agradeço a Deus. Coisa boa. E tá linda. Nem parece que tá cansadinha. Ai, tô. Uns dois meses linda. Trabalhando muito. Sucesso então pra você também, viu? Pra você também. Eu sei que tô em São Paulo, e aí, ó. Mas lá deixei a minha fonte de alegria. Ó, não tem coisa mais gostosa do que o aquecimento de camarim pré-show. Falei, isso é pré-show, né? É. Olha, até que hoje eu estou pensando com a Raiz. Ele tá aqui se preparando, Francis, queridíssimo. Ah, delícia, a família inteira, irmã, mãe, pai. Não, eles estão chiquetés. Chegaram lá do Piauí para especial para esse show hoje aqui. Ah, que coisa boa. Eu soube de uma história que você, muito tempo atrás, você parou na frente, assim, do Olímpia, olhou pro Olímpia e falou, caramba, eu vou tocar aí há um dia. Com certeza, isso há mais de 12 anos atrás. Uhum. Me falavam do Olímpia e tal, que só entrava aqui quem fosse famoso, que qualquer um não cantaria aqui. Uhum. E eu digo, eu vou cantar aqui um dia. E hoje aqui, 12 anos depois, a gente está para realizar esse sonho de cantar. E aproveitar ao mesmo tempo para gravar o nosso DVD, né? Já que está uma onda de DVD. Pois é. A coisa do momento aí, o que se fala no mercado é DVD. Essa mídia, então, é o que há, né? Quer dizer, as pessoas poderem assistir ao show. Pessoas até mesmo que moram lá fora, no exterior, que não podem, não têm a oportunidade de vir aqui, podem comprar e te ter em casa, CD, né? O DVD, assistir em casa. Te ter, né? Com imagens, digamos assim. Mas eu estou mais feliz também pela sua presença aqui hoje, viu? Oh, delícia. Por estar aqui abrilhantando mais a nossa festa, passeando pela galera, entrevistando os famosos, né? Porque você viu? A minha plateia hoje aqui tem vários convidados famosos, né? Tem, a galera... Como é que é? Agora eu vou ficar letrada no assunto, viu? É a Sociedade Forrozeira, não é isso? Exatamente. Está todo mundo aí. O pessoal do forró que mora em São Paulo, algumas outras atrações, outros nomes do forró que moram fora de São Paulo, que estavam de folga hoje, vieram prestigiar a gente aqui no Olímpia hoje. Agora eu posso dizer que você é muito querido, viu? Eu, pessoalmente, estou falando. E a galera lá fora é inacreditável o teu carisma. Que nervoso.
sem saber. Todo mundo que entra aqui eu pergunto: e aí, como é que tá? Já dá pra gravar o DVD? As crianças pequenas, né? Bastante pra gravar o DVD, né? Porque trazer pessoas aqui, trazer o público pro Olímpia, você sabe que não é fácil, né? Não é. Não é fácil. É um feito, né? Você sabe que tem vários artistas que fazem sucesso no Brasil inteiro e não tem essa oportunidade de cantar no Olímpia, né? Então, alguns até já se foram, né? Que tinham o sonho de cantar e não cantaram aqui. E hoje, graças a Deus, a gente assinou o livro aqui do Olímpia, né? Que passamos por aqui. Em 20 de setembro de 2004, nós estivemos aqui no Olímpia e realizando o nosso sonho. E sedimentando gravando cada vez mais o forró. Com certeza, gravando o nosso DVD e abrindo portas, né? Porque eu tenho colegas que têm bandas, ou alguns outros artistas que falaram: Francisco Lopes, é bom que você faça no Olímpia, porque depois do seu show vai abrir as portas para as outras pessoas, outras bandas, né? E ver que o público do forró pode vir numa casa de primeiro mundo como o Olímpia. Agora eu tenho que dizer para vocês aí de casa, não é por nada não, mas o privilégio de estar aqui do lado, com esta voz, não é por nada não. Você vai cantar uma música comigo lá no palco? É ruim, hein? Tô falando da tua voz, a minha ainda tá longe de poder cantar. Que é linda, eu sou seu fã. Meu Deus, a gente tá uma rasgação pra você, ó, minha hora, corta. Embora, a família toda chora, mas não pode mais ficar. Francis, você tem algum ritual assim antes de entrar no palco? Você costuma orar? O que você costuma fazer? Sim, eu tenho um livrozinho em casa, né? Tenho uma Bíblia de travesseiro, né? Que sempre antes de ir pro show, aquela que a gente viu lá, né? Antes de ir pro show, eu sempre costumo abrir, tá? Ler uma página. Sempre quando eu saio e quando eu chego, né? Porque no camarim, às vezes, você está fazendo uma oração e, de repente, o pessoal está batendo na porta. Cadê ele? Então, eu procuro fazer uma oração em casa, antes de sair, quando eu chego em casa. Meditação, né? Exatamente, exatamente. Para que saia tudo legal, que saia tudo beleza. Eu acredito que hoje aqui vai sair legal. Eu acho que a energia tá tão gostosa, se soubesse. O pessoal tá tão animado, tem... Todo mundo que entra aqui, o pessoal tá tão animado. É incrível, assim, tuas fãs. Nos outros locais, a gente fica tranquilo, né? Você sabe que já vai dar gente. Aqui a gente fica preocupado porque, quer dizer, não sei se a galera vai vir ou não, tal. Divulgação a gente fez muita, né? Ah, mas... Então, há mais de 2 meses que a gente vem divulgando esse show e eu acredito que vai ser legal. Vai arrebentar. Vamos lá. Vamos nessa. Vamos lá, então, galera.